galera, 3 horas da manhã, último dia aqui de Pula Fogueira. Dando uma voltinha aqui com o George. Tem um som aqui dentro. Acha muito que as pessoas que assistem o teu canal te respondem, tu se comunica com eles? Respondo tudinho. Graças a Deus viemos visitar, veio um colega da Bahia. Esse bicho saiu feio, eu acho. Preto com creme dentro. Achei outros 2 youtubers, de Fortaleza tem um aqui, que é um Jetta. Aí veio uns 3 visitar. Conheci Felício, Paulo César é um policial lá da Bahia. César Gomes, um advogado em Fortaleza. Ele gosta de fazer esses vídeos também. É a mesma proposta. Tô tá no lucro, esses 3 anos, 3.500 vídeos. Eu acho que não deu 50 vídeos ruins e não foi nada pesado. Não assim, né? O cara falou, não chegou no assunto. Aí outro um vídeo besta. Aqui é acolá. Gostei do pancadão ali da Ranger, viu? Farra grande, né, mano? Foi um carnaval, 4 dias. É. Essa pizzaria é lotado, cara. 3 da manhã. Olha isso. O som tá parado. Não, tá ainda funcionando. Eu tô indo embora, mano. Abriu até as portas. Olha a mulher, viu? Ixi, essa daqui ficou bêbada demais, viu? Tu é doido? Essa daí saiu nos braços. Mas os guardinhas ainda estão ali. O que te cabe? Se entrar um pouquinho. A mulher tá dizendo, tá vendo aqui não, esse viado? A mulher falou ali, tá de pé na frente do carro. Já pensou já? Pneu da moto ali. Tu viu? A mulher pedestre disse, esse cara não tá vendo nós não, e ela no meio da rua. Ficou eu e o Celta aqui interditado. Achei massa a pancada da Ranger ali, viu, cara? Na esquina. Foi dos tempos mesmo que eu tinha sonho, era daquele jeito ali. Vai passar. Aí. Eu tinha um golzinho desse, era desse jeito aí também. Eu tinha um desse. Tô com vontade de passar ali de novo naquela. Não, vamos embora, mano. Vou te deixar e passar naquele esquinão da Ranger. Pensei que você ia passar. Lá em cima. Tá gravando? Pode falar, eu corto. Tá piscando. Não desiste
vai e volta, mano. Deixa o Cássio lá. O Cássio e meu filho. Tá com 3 dias que a gente nem almoça, mas foi Fortaleza. Fortaleza acho que foi anteontem. Ontem eu acho que deu tarde, passou o tempo ligeiro, né? Deu 4 horas. Vai fazer o que lá? Enxoval. É umas 8 bolsas, umas pranchetas lá de guardanapo, um kit de... Acho que ela vai botar uma mochila de exodelta nas costas. Fralda, pente. É caro essas coisas? Falta agora só o carrinho de carro, né? De bebê, aquela cadeirinha de pracinha, né? Uhum. E ela quer uma poltrona zona lá de amamentação e diz que é bom. Diz que dá relaxamento, né? O bebê cresce bem. Uma poltrona zona lá. Ó, cara, 3 da manhã, cara. Que doideira, viu? E a gente passou 2 anos sem nada, não foi, mano? Pandemia. Ó, os carros ficou parados assim no reto. O Vitor falou aqui. O Vitor? Corolla, Onix. Deixa eu ver se deu 10 minutos. Ixi, 4% de bateria. 6 minutos. A tua? Tá afim de passar lá naquela Ranger, mas achei massa aquele pancadão. Galera, a cidade tá massa, viu? Deixei o Jorge aqui agora. Eu vou dar outra circulada ali pra 3 horas da manhã, rapaz. E eu acho que eu vou a Banabuiú amanhã de novo. Levar o Jorge lá. Outro colega. Hoje é sábado, 3 horas da manhã, último dia de Pula Fogueira. Tocou hoje Júnior Viana. O freio velho do carro tá pitando. Dá raiva, viu? Ó. Pisa no freio, ela para. Só um toquinho ela já para. Aqui tá a lanchonete, tá cheia. E a gente pega a praça novamente. Tinha aquela Ranger tocando, né? Olha como é que tá aqui. Que é uma das últimas que fecha, né? Quem bebe e é jovem, eu nem imagino. Eu imagino porque eu já passei, né? O desmantelo lá no meio da praça, viu? Eu sempre fui de beber na árvorezinha com meu som. Chego em casa, eu lembro do papo, da conversa, né? 11 horas, 12 horas, meia-noite, eu tô só o pacote. E de manhã, meio-dia pra tarde, começava. Quando eu bebia, começava de novo, né? Aí, galera, tava tudo em pé quando eu passei agora há pouco aqui. Umas 10 mulheres aí com som. Aquela lanchonete aqui, né, direita, e aquela outra. É as duas que fecha assim 3, 4 horas da manhã. Quase todo dia, né? Aí tem um posto aqui que tem umas cadeirinhas também. Tem umas cadeirinhas do lado de fora ali. Sensor leu só o asfalto, que era a subida.
Aí a última aqui fecha tarde também, essa daqui, ó. Olha isso, cara. Parece agora sexta, 9 da noite. Olha aí. Choveu. Eu nem vi a chuva. A gente começou o vídeo aqui com o George. Já tinha uma Ranger tocando aqui um som. Deve ter parado aqui. Tô dizendo, o cara saiu já. A polícia não ia deixar esse som tocando aí. Muita gente bêbada, galera. Tinha uma mulher nos braços ali no começo do vídeo. Desmaiada de tudo mesmo. E é isso, galera. Espero que tenha gostado do vídeo. Aqui já é repetido, né? Acabei de passar com o George aqui. Foi ali à direita que a mulher estava desmaiada, né? Muito obrigado, valeu. Esse foi o Pula Fogueira de Quixadá. E olha que foi fraca assim, viu? Foi em cima da hora, não teve... Teve só Solange de grande. Solange Almeida de grande, no meu ver, né? Uma broizinha ali. Eu tô com saudade, viu? Tem vezes que vem Xande, Limão, Zé Cantor, outros grandes, né? Aí, ó. Acabei me estendendo até aqui. Ô, rapaz, vou direto, não vou passar aqui não. Vou passar mais aí não. O pessoal tá tudo vindo embora. Eu vou reto aqui mesmo e vou me embora. Valeu, galera. Tchau, tchau. Se você gostou, não se esqueça de se inscrever no canal e deixa o like. Fui.